Nós estamos comemorando o Dia das Mães. Eu tenho mais duas convidadas que participam agora do nosso Jogo da Afinidade. Vem pra cá a nossa eterna garota de Ipanema, Elô Pinheiro, e a grande amiga Ticiane Pinheiro. Mãe e filha hoje vão mostrar se realmente tem afinidade. Bem-vindas, deixa eu já chegar aqui no meio. Tudo bom, Tici? Tudo bom? Oi, gente! Eu não posso deixar vocês duas ficarem pertinho, por isso, Elô, eu vou pedir pra você já se acomodar. Primeiro, feliz Dia das Mães! Obrigada! Bem-vinda você também, Tici! Pra todos de casa também! Mami e mami juntas aqui hoje, que legal! Obrigada, viu? Obrigada a você, Ana, pelo convite. Vocês estão preparadas? Maravilhoso, viu? Você é linda, maravilhosa, programa lindo, maravilhoso, viu? Domar, charmosérrimo, todo mundo, esse público. A Elô tá fazendo isso porque ela já sabe o que vai enfrentar. Os meus Ricardões. Elô, você é a primeira, viu? Por favor, o nosso divã, Tici, pode se acomodar. Hoje o nosso jogo da afinidade, além de ser com mãe e filha, terá aqui, além da nossa plateia e você de casa, a participação de todo o nosso elenco. É a primeira vez que o nosso jogo da afinidade é assim. Você está preparada, Ticiane? Eu tô nervosa já. Mas por que nervosa? A Rafa que te deixa nervosa, é? Não, porque aqui o programa já tá me deixando nervosa, né? Vou ver os Ricardões, o Roberto vai ficar com ciúmes, tô brincando. Bom, eu acho que você vai ficar cada vez mais nervosa, viu, Tici? Quero ver se realmente eu conheço a minha mãe. É, mas além disso tudo, além do nosso jogo da afinidade, nós temos uma surpresa pra você e pra Elô. Que surpresa? É mesmo? Que surpresa, será? Surpresa, não vou contar ainda. Que será, que será? Eu acho... Conta. A plateia tá falando conta, mas... Conta. Gente, eu não vou contar ainda, sabe por quê? Porque eu tenho um palpite de que elas não vão gostar muito. Ah, então não é surpresa. O Domar sempre apronta comigo quando eu venho aqui, né, Ana? Surpresa. Mas dessa vez é pior, Tici, não tem nada a ver com aquele jogo que você fez da outra vez. Mas hoje é Dia das Mães, tem que ser só coisa boa. Hoje é Dia boas. Das Mães, você mamãe, Elô mamãe. Então, tem que ser coisa boa, surpresa legal. É, mas vindo do Vildomar nem sempre é assim. Ah, Vildomar, pelo amor de Deus. Bom, daqui a pouquinho eu conto pra vocês o que é. Mas agora... Eu quero chamar aqui pro nosso palco os meus meninos, que entrem os Ricardões. Léo, Eric e Rick. Sejam bem-vindos, meninos. Bom, eu tenho aqui três envelopes com castigos e carinhos. Cada resposta certa vale R$1.000. Significa que mãe e filha hoje podem faturar 6.000 no total, se acertarem tudo. Mas os carinhos reservados para cada uma de vocês. Eu acho que vai ter gente com ciúmes em casa hoje. Hoje é ciúmes em dose dupla. Ai, ai, ai. Mas vai ser gostoso, vai ser bom. As duas foram separadas assim que chegaram aqui na emissora. Responderam a várias perguntas. E o que eu quero saber é se mãe e filha realmente se conhecem. Primeiro, Ticiane, que envelope você escolhe? Número 1, número 2 ou número 3? Número 3. Número 3. Rick, por favor, se aproxime da Elô. Eu já errei. Como é que é, Elô? Eu já errei, porque ele não, todo... Não, você não errou. Na verdade, agora, se alguém errar, será Ticiane. Ah. O Rick tem aí com ele um envelope aonde nós temos o seu carinho, se a Ticiane acertar, ou o seu castigo. Rick, por favor, mostre o seu envelope. Vamos começar... com o carinho. Olha só. O Ricardão dará salada de frutas de colherinha
na boquinha da Elô. Ah, que bonitinho. É fofo, é fofo. Que fofo. Agora, isso só acontece, Elô, se a Tícia acertar. Se ela errar... Acerta, viu, filhinha? Além de vocês não faturarem R$1.000 pela resposta, tem um castigo. Mostra pra ela, por favor, Rick. O castigo. O Ricardão colocará um babador e a Elô relembrará o tempo que os filhos eram pequenos. E ela dará papinha na boca dele. Isso é castigo? Castigo bom, né? É castigo bom. É um castigo bom. Eu acho pra que ele, né? Não, castigo bom pra você. Pra ele, Elô. Tá bom. Pra você e pra ele. Põe uma toquinha nele também. Vamos lá. Vamos pro jogo agora. Boa sorte. Daqui a pouquinho, uma surpresa para as duas. E eu não sei se elas vão gostar. Agora, Ticiane Pinheiro. Valendo R$1.000, me responda. Quando você era pequena, Elô não pode falar agora e nem ter reação alguma. Ticiane olhando para mim. Quando você era pequena, o que você costumava dizer que queria ser quando crescesse? Quando eu era pequena... Isso. Cantora. Você queria ser cantora? Eu falava que eu queria ser cantora. Eu fazia minha mãe escrever música pra mim e falava pra ela que eu queria ser cantora. Valendo R$1.000. Castigo ou carinho? Vamos descobrir? Ela dizia que queria ser, quando crescesse, uma atriz. Ela adorava, né, fazer encenações... Qualquer palquinho ela já subia e já se movimentava. Então, eu acho que esse sempre foi o desejo dela. Resposta errada! Não fatura R$1.000 e tem castigo. Ô, Rick, agora você vai ser o filhinho da Elô. Tem que ter babador. Cadê o babador? Cadê a cadeirinha? Babador e papinha de neném. Cadê a cadeirinha de neném, não tem? Você quer cadeirinha? É. Não, coloca ali no cantinho do sofá, Elô. Eu não sei pra que é esse castigo. Eu acho que esse castigo é pro Rick. O ele que está se dando bem, viu? Cadê a papinha, Elô? Vamos lá, vamos lá. Hora da papinha. Ele não quer o quê, Elô? Ele não quer papá, neném. Papa, neném. Ó, gostou. Vamos lá, papinha agora, na boquinha. Olha o aviãozinho. Vai, neném. Se ele não quer comer papinha, pode dar com força, pode dar com vontade. Não quer comer, pode forçar. Valeu, valeu o castigo. Mais um, mais um. A Elô tá gostando desse castigo. Pronto, tá ótimo. Elô Pinheiro, isso era pra ser um castigo, não carinho assim. Você gostou do castigo, é? Pode eu levantar, gostei, Rick. Ganhei um filhão pesado. E olha, mas não é com Milão. Não é. Precisava ser com Milão. Ele gostou, ele gostou. Ele gostou. Eu posso dizer gostou que o Rick gostou, viu? Esse castigo. Peraí, peraí, peraí. Isso foi sim. Tem que um carinho. Ô, Ana. Que o enxugando a boquinha ainda. Ticiane, eu acho que a sua mãe vai ter uma conversa séria quando chega em casa com alguém. Eu acho. Eu acho, mas viu? Mas você viu que ela disfarçou bem, né? Ela falou um filhão. É. Ela um filhão. Um filhão. Eu ela bem é que gostou coisa, desse castigo. Né? Eu não posso falar que é meu filho, né? Não, não dá, né? Bom, vamos à próxima pergunta. Até agora só rolou castigo. Enfim, eu acho que foi castigo, né? Ticiane Pinheiro, agora pra gente continuar o jogo, você escolhe número 1 ou número 2? Número 1. Número 1? Léo, por favor, se aproxime da Elô Pinheiro. A Elô Pinheiro tá gostando aqui dos encartões. Já se abanou, já deu sorrisinho, deu papinha, se abanando, tirando a jaqueta. Eu acho que o seu marido não vai gostar disso, Elô. Elô Pinheiro.
O Fernando não vai gostar. Culpa sua. Minha? Culpa sua. Mas eu não fiz nada, Lu. Eu não fiz nada. Léo, fecha essa camisa, você vai pegar um resfriado. Para com isso. Vamos lá. Muito bem, Léo. Mostra o que você tem no envelope. Começando com o carinho. Esse carinho é legal. O Ricardão receberá um autógrafo da Elô em alguma parte do seu corpo. Uau! Agora, se a Tiziane errar, o castigo. Mostra, por favor, Léo. O Ricardão fará um desenho em alguma parte do corpo da Elô. Chuchu beleza. Chuchu beleza, Elô? Chuchu. Chuchu beleza? Então vamos à pergunta. Tiziane, prepare-se. Na infância, qual comida sua mãe queria te dar para comer, mas que você não aceitava de jeito nenhum? Essa eu acho que eu sei, porque quando era pequena, minha mãe falava que ela colocava ervilha no meu prato. Eu sempre falava, tira essa bolinha verde do meu prato, eu não gosto de bolinha verde. Então, se ela tiver acertado, a louca, se ela realmente responder isso, é isso que eu me lembro. Ervilha. R$1.000. Castigo ou carinho? Vamos à resposta. A comida que eu queria que ela comesse, mas que ela não aceitava de jeito nenhum, era legume. Ela adorava aquela comidinha bem caseirinha, assim, de arroz, feijão, carninha, franguinho, pirezinho. Aquelas coisas que criança realmente gosta. Mas a mãe quer colocar vitamina no pedaço, aí já coloca os legumes e aí houve uma rejeição. Ervilha! Resposta errada! Ah, não, mas ervilha é legume. Resposta errada! Faz parte! Não, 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 não. Pois é. A Tiziane respondeu ervilha. A Elô falou de legume. Calma, gente. Eu tenho que dizer que está errado, mesmo ervilha sendo um legume, porque a resposta da Tiziane e da Elô precisam ser idênticas. Ah. Poderia ser um outro legume, então não valeu. Então errou. Sinto muito, tem castigo e também, mais uma vez, não faturaram R$1.000. Agora... Léo, você vai fazer um desenho em alguma parte do corpo da Elô. Você será o Picasso de Elô Pinheiro. Começar já a tirar a roupa não, e tal. Não, mas você não precisa tirar a roupa, Elô. Ah, não. Aonde você vai fazer o desenho? Ele que falou que tem que ser... O artista está pensando, Elô Pinheiro de tem pé. Tem que ser aqui no ombro. De pé, Elô, por favor. É no um ombro. Lugar só, Léo. Um lugar só. Então, na mão. Não, é ele que escolhe, Elô. Ah, é ele que escolhe? É ele que escolhe. Caramba. É. Ah, ele escolheu no pulso. Qual será o desenho? Marquinha dele. Tatuou aqui, olha. Ele tá me tatuando o nome dele. Agora vamos ter problemas. Dentro de um coração. Agora ferrou bonito. Bom, vamos à próxima pergunta. Mas antes, Eric, é a sua vez. Aproxime-se de Elô Pinheiro. Ai. Elô Pinheiro, presta atenção agora. Você mandou muito mal, você errou tudo até agora. Eu não, minha mãe. Eu acertei. Não, foi você. Você respondeu, tem que adivinhar a resposta da sua mãe, então você errou. Bom, antes da próxima pergunta, Eric, mostra o envelope número 2. Começando com o carinho. Que tira a camisa o quê, meninas? O bando de mulher assanhada nessa plateia aqui. Vocês ficam gritando todo domingo pros meninos, tira a camisa, se joga, ah, que isso? Bom, o carinho, o Ricardão, vendará os próprios olhos e receberá um carinho de mãe da Elô onde ela quiser. Oi!
carinho de mãe. É um carinho de mãe. Agora, se a Ticiane errar, o castigo é... O Ricardão vendará os olhos da Elô e fará um carinho nela onde ele quiser. Uau, agora... Eu acho que o meu Ricardão Eric se deu bem. Olha, tudo bem que você tem aí na sua frente a eterna garota de Ipanema. Só que você presta atenção, Eric. Você presta atenção. Presta atenção porque já tem o Léo aqui, hein? Vamos à próxima e última pergunta para Ticiane Pinheiro. Valendo R$1.000 com carinho ou castigo? Vixe, essa aqui ela não vai acertar mesmo. Tice, o que faz você perder a cabeça? Olhando pra mim, não olha pra sua mãe. E nem pra TV. Olha pra cá. Não olha pro monitor. Olha pra mim. O que faz você perder a cabeça? Acho que é mentira, falsidade. Mentira ou falsidade? Tem que ser... Lembre-se que a resposta de vocês duas deve ser a mesma. Elô Pinheiro, mantenha-se fria. É falsa. Pessoa que mente é uma pessoa falsa. Então eu não gosto mentira de mentir e falsidade. As duas coisas. É. Muito bem. Valendo. Carinho com R$1.000 ou castigo e nada mais. Vamos à resposta. E o que faz a Ticiane perder o controle é ter pessoa falsa do lado dela, mentirosa. Isso ela não suporta. Explode. Toda uma hora toda. Certa resposta, falsidade e mentira, as duas acertaram. Pelo por menos isso, uma. R$1.000, mais um carinho, mais... Olha, se deu bem, finalmente, Ticiane. Ufa, finalmente. Finalmente, agora. Mas a segunda bateu na trave. Elô, tá preparada pro carinho? Eu estou, claro. O Ricardão vendará os próprios olhos. E receberão carinho de mãe da Elô Pinheiro, onde ela quiser. Carinho de Elô, mãe. Elô, o Eric é todo seu. Eu vou fingir que ele é o Fefe. Ah, é o Fefe. É, o meu filhinho que tá em casa. Eric, coloca a venda. Assistindo. Então, Eric, você... Mas não foi... Ó, ele... Oh, oh. Eu não sei de nada. Olha, olha aqui, ó. Eu não sei de nada. Eu tô fazendo carinho, mas ele é que tá me puxando, hein, gente? Olha só. Engrenou aqui a primeira, já que é a segunda. Eu não tô entendendo quem que tá fazendo carinho. Carinho de mãe não é assim, não. Carinho de mãe não é assim, não, né? Peraí, quem tá fazendo carinho? É você ou é ele? Eu não tô entendendo. Sou eu que tô fazendo. A Ticiane tá com ciúmes, gente. Ó, eu tô fazendo. Fazendo carinho. Você tem ciúmes da sua mãe? Ah, não tenho ciúmes, mas eu tô achando o cara um pouco folgado. Quem é folgado? A sua mãe ou ele? Ele que tá agarrando a minha mãe. Agora, Eric, para de agarrar a Elô, por favor. Valeu, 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 carinho. Valeu. E continuaram com carinho? Continuaram com carinho? Bom, eita, a Ticiane carinho. Só acertou uma pergunta. Só conseguiu R$1.000. A Elô tem a chance de virar o jogo e conseguir mais 3.000. Agora é hora de inverter. Respira, Ticiane, que é a sua vez de encarar os Ricardões. Mas antes... Eu quero dizer que daqui a pouquinho nós teremos uma grande homenagem ao nosso amigo, o grande humorista Shaolin, que hoje completa 40 anos. Dá uma olhada. Hoje, 8 de maio de 2011, faz 111 dias que Shaolin luta pela vida. Hoje também é dia de seu aniversário. Shaolin completa 40 anos. Um feliz aniversário para você. Parabéns, feliz aniversário. Ele é um exemplo grandioso para ser seguido de cidadão, de ser humano. Eu só tenho a me orgulhar dele. Ele é uma grande figura, meu espelho. Ai, mocotó.
de codorna! Pra acordar o Simbinha! Temos aqui no palco Jogo da Afinidade, hoje especial, Dia das Mães, com a grande Elô Pinheiro e a minha amiga Ticiane Pinheiro, que até agora mandou muito mal, só acertou uma, mas a Elô pode mudar o jogo e pode melhorar a situação. Nós vamos inverter, mas já já, e hoje também temos uma grande surpresa para elas. Isso tudo vai acontecer depois do intervalo. Escolhe o número 2, Eric, ou o número 3, Rick. Eu vou na sequência certa. Número 2, o Eric. Eric, vem pra cá, pertinho da Ticiane. Olha só, hoje o pessoal resolveu preparar uma bela surpresa pra você, Ticiane Pinheiro. Ô, Tice. O que agora? Você gosta de chantilly? Eu adoro. Eric, mostre primeiro o carinho. O Ricardão dará chantilly na boquinha da Ticiane se a Elô Pinheiro acertar e faturar R$1.000. Agora, o castigo. Vem com morango ou só o chantilly? Essa daqui... O Ricardão irá lambuzar a Ticiane com chantilly. Bom, Ticiane, tá preparada? Não, pra ser lambuzada não, mas pra... Se você for lambuzada, é culpa da sua mãe. Não pode errar, mãe. Elô Pinheiro, eu espero que você já tenha pensado a respeito disso e conversado com a sua filha. Valendo R$1.000, que nome, Elô, você escolheria pra Ticiane se ela tivesse nascido menino? Não se olhe, por favor. Eu gosto tanto de Ticiane que Mas se fosse menino? Eu colocaria Ticiano. Vamos ver a resposta. Se Ticiane fosse um menino, segundo Elô, ela se chamaria Ticiano. Castigo ou carinho? Vamos ver? Se eu tivesse nascido menino, eu acho que meu nome teria sido Cristiano. É o nome que minha mãe achava lindo. Errado! Você não seria Cristiano. Eu agora vou pedir... Léo, aproveita que você tá aí pertinho do Eric, por favor. Ajuda a Ticiane a tirar a jaqueta. De novo, de pé, Ticiane. Porque o Eric vai aplicar o castigo. Esse castigo agora vai ser bem melado. Eca! Vamos lá. O castigo é... A Ticiane será lambuzada pelo Eric com chantilly. Pode começar. Você que manda no castigo. Você tá elétrica, Ticiane. Não, que é isso? Não, não, Léo. Eric, não faça isso. Não, é. O Eric, é pra lambuzar, não pra... Sobe, sobe esse chantilly pro braço. No braço, no braço, no braço. Chega, parou. Eric... Isto não se chama lambuzar alguém com chantilly. Lambuzar alguém com chantilly é assim, ó. Deixa eu te mostrar. Lambuza. É assim. Coitado. Vamos ao número 3. É a vez do Rick. Por favor, Rick. Rick, mostra pra mim. O carinho, se Elô Pinheiro acertar, com os R$1.000. Olha essa aqui, é bonitinha. Se Elô acertar, o Ricardão irá tirar a Ticiane pra dançar uma valsa no palco. Ah, romântico, bonito isso, acho lindo. Lindo. Agora, se a Elô errar, mostra o castigo. O Ricardão dançará um funk... Abusado com a Ticiane.
Eu sou mais o funk. Tomara que ela acerte, mas eu gosto de dançar funk. Ah, você tá pro funk. Ó, produção, viu, Domar? Sinto muito. Mas os castigos e carinhos da Tiziane estão tudo errado, viu? Ela gosta de funk. É que você não viu os meninos dançando funk aqui ainda. Vamos lá. Me responde, Elô. Qual a mania que você tem e que incomoda a Tiziane até hoje? Eu acredito que seja eu falar muito no telefone. Falar muito ao telefone? É. Você sempre fez isso e vocês brigavam por causa disso? Não, brigar não, mas ela sempre quer falar comigo, eu tô no telefone, ela... Mãe, quero falar com você, quero falar com você, larga esse telefone. E sempre ela ficava nervosa com isso. Falar ao telefone. Será? Valendo R$1.000, mais um carinho ou castigo? Vamos à resposta. Bom, minha mãe tem uma mania que me incomoda um pouco. É quando eu ligo pra ela pra falar sobre um assunto, ela começa a falar sobre vários e vários outros e tal. E eu falo, mãe, mas eu quero falar sobre isso. E ela já me contou a vida inteira o que ela fez no dia, o dia anterior e a vida dela toda. Então, às vezes, eu quero falar rápido e ela fica lá enrolando. No telefone. Elô Pinheiro acertou a resposta. Faturou mais R$1.000. Totalizando R$3.000 até agora. Mãe e filha. E a Tiziane vai receber o carinho. Ela agora irá dançar uma valsa com o nosso Ricardão. Rick, a Tiziane é toda sua. Depois da valsa, DJ solta o som com o funk. Agora sim, gostei, gostei. Cabelo encheu, parece que a tia é presente. Por favor, vê se me escuta. Se você fez escova, vê se leva o guarda-chuva. Não tô de caô, gata, não tô de caixinha. Se você fez implante, a infante ou chapinha. Tome muito cuidado, sabe o que que aconteceu? E... Tá bom, Tiziane, parou. Chega. Essa, ela não para de dançar. E não bastando a Tiziane dançando funk com o nosso Ricardão, o Robson, bailarino, se empolgou de um jeito. Bom, daqui a pouquinho você vai dançar. Não se preocupe. Bom, mãe e filha têm até agora R$3.000. Parabéns, meninas. Só que não terminou. Nós temos a pergunta bônus. Tiziane, ao seu lado tem uma lousa e uma canetinha. E aqui pra você, o Pinheiro. E eu vou explicar como funciona esta pergunta bônus. Ao invés de R$1.000, se vocês acertarem esta pergunta bônus, vocês faturam R$1.500, ok? Essa pergunta, vocês vão responder simultaneamente aqui no palco. Vocês não sabem qual é essa pergunta ainda. Tiziane, você será a primeira a responder. No momento que você escrever, você vai passar a lousa para os Ricardões, ok? E você, Lô, vai anotar aqui para depois a gente contar a resposta. Mas, como é uma pergunta bônus, temos um castigo e um carinho bônus. E este é em dose tripla. Portanto, o castigo bônus, se vocês errarem, é: os três Ricardões irão pegar a Tiziane no colo, irão beijá-la no rosto ao mesmo tempo. E olha, quando a gente fala de beijar no rosto... Não me responsabilizei. Agora eu acho não que vai me responsabilizo. Complicar. Ela se arrepiou na minha cara. Com a massagem. Imagina como vai ser com os três beijando ela no rosto ao mesmo tempo. Vai ter problema em casa, Tiziane Pinheiro. Agora, pra me ajudar nesta pergunta,
eu preciso de um auxílio. Por isso, venham pra cá as minhas meninas, as outras. Eliane, Cris e Lili. Ok, Tiziane e Elo Pinheiro, olhem bem para as três. As opções são: letra A, pirata, com a Elaine; letra B, chapeuzinho vermelho, com a Cris; e a letra C, geisha, com a Lili. E a pergunta é: Elo Pinheiro, qual destas fantasias a Tiziane usaria para apimentar a relação? Valendo R$1.500. A, B ou C? Tiziane, pode anotar? Você tem que responder. Escreve, Tiziane. A, B ou C? Escreveu, Tiziane? Entrega para os meninos, por favor. É, Elo Pinheiro, tô vendo que você também já escreveu a sua resposta. Empresta o seu quadrinho, sua lousa. Eric, segura firme a resposta da Tiziane. Não revele, por favor. Aliás, vamos fazer o seguinte. Eu tenho aqui na minha mão a resposta da Elo. Rick, pro meu lado aqui, vem cá. O Eric, eu vou deixar ele numa ponta do estúdio, aqui do nosso cenário. E o Rick, aqui ao meu lado, com a resposta da Elo. Não mostrem ainda, por favor. Valendo R$1.500. Antes, vamos descontrair um pouquinho, vamos dançar com Parangolé. É hora do Rebolation. Alegria! Vai começar o Rebolation, som, Rebolation. O Rebolation, som, Rebolation. Alô, minha galera, preste atenção. Rebolation é a nova sensação. Menino e menina, não fiquem de fora, que vai começar o pancadão. O swing é bom, gostoso demais. Mulheres na frente, os homens atrás. Põe na cabeça que vai começar o Rebolation, o Rebolation. Se você fizer, fica melhor. Se você fizer, fica melhor. Bota a mão na cabeça que vai começar o Rebolation, show, Rebolation. O Rebolation, show, Rebolation. Dar um pacadão, o swing é bom, gostoso demais. Mulheres à frente, os homens atrás. A mão na cabeça que vai começar o Rebolation, som, Rebolation. O Rebolation, som, Rebolation. Rebolation é bom, bom. Rebolation é bom, bom. Rebolation é bom, bom. Rebolation é bom.
meio de vocês aqui. Pronto, no meio das meninas aí. Aqui. Obrigado, Aninha, por mais uma oportunidade, viu, de coração. Ô, Léo, eu tava com saudade de vocês. Eu também, obrigado. Foi muito bom hoje a gente poder se reencontrar nesse verdade, dia tão verdade. Especial, Dia das Mães hoje, poxa, 8 de maio. Eu quero aproveitar aqui, tem muita coisa pra acontecer aqui no nosso palco. A Elô Pinheiro e a Tiziane toparam participar do nosso Jogo da Afinidade. Daqui a pouquinho eu tenho a resposta delas. Os meninos, o Eric, o Léo e o Rick aqui do outro lado estão segurando a lousa com a resposta das meninas. O Léo está aqui entre a Tiziane e a Elô e não deixou elas conversarem. Léo, eu vou pedir pra trocar de lugar com valeu. Você agora. Daqui a pouquinho a gente dança tá mais bom. Um pouco. Valeu. Faz mais festa aqui. Vamos que vamos. Pode sentar, relaxar. Valeu, Ana. Meninas, podem se sentar também. Dia das Mães, Brasil! Tiziane de um lado e Elô Pinheiro do outro. Rick, por favor, se aproxime. Não mostra ainda, não mostra ainda. Vem cá, pertinho. Fica aqui do lado da Elô sem a Tiziane ver a sua resposta. Eric, a mesma coisa. Vem cá. O Léo tá segurando o castigo. Não deixa a Elô ver a sua resposta. A pergunta é... Qual destas três fantasias que as minhas outras estão usando, a Tiziane Pinheiro usaria para apimentar a relação? A, pirata. B, chapeuzinho vermelho. Ou C, geisha. Se elas acertarem, R$ 1.500. Somando aos 3 mil, 4.500. Agora, se elas errarem, mostra de novo qual é o castigo, Léo. É castigo triplo. Os três Ricardões irão segurar a Tiziane no colo e irão beijá-la no rosto ao mesmo tempo. Hoje, se elas errarem, a gente descobre se o marido da Tiziane, meu amigo Roberto Justus, é ciumento ou não. Bom, primeiro, eu quero que vocês dois mostrem juntos, ao mesmo tempo. Os dois juntos. Peraí, vem cá, não deixa ela ver. Volta aqui, bem aqui pro lado. Rick, por favor, passa aqui por trás. Vem cá. Tiziane ao lado da sua mãe, por favor. Virem aqui de frente pra ela. Pras duas. Ó, o Rick tem a resposta da Elô Pinheiro. O Eric, a resposta da Tiziane Pinheiro. Se coincidirem, R$ 1.500. Se errarem, tem castigo triplo. E a resposta das duas de uma vez é... Pode mostrar. Letra B, chapéuzinho. Acertaram. R$ 1.500 a mais para mãe e filha. R$ 4.500. Parabéns. Parabéns, Tice. Bom, Tice, vou pedir para você ficar aqui ao lado da Elô. Fica bem pertinho, porque chegou a hora da surpresa de vocês. Eu vou te fazer uma pergunta que eu já te fiz da outra vez e você não gostou de responder. Tiziane, do que você tem medo? Não vou mais brincar disso. Mas isso não é brincadeira, eu tô falando sério. Hoje é Dia das Mães, eu quero saber o que a mamãe Tiziane Pinheiro tem medo. De cobra. E a mamãe Elô Pinheiro? Barata. Bom, agora, meninas, preparem-se. Respirem fundo. E a minha surpresa é esta. Ela nasceu no Rio de Janeiro, no dia 7 de junho de 1945. É a eterna garota de Ipanema, eternizada na música de Tom Jobim e Vinícius de Moraes. Foi musa inspiradora desses dois grandes compositores brasileiros. Olha a coisa mais linda, vai chegar. É ela, menina que vem, que passa no doce balanço a caminho do mar. Quando eu viajo, ainda mais quando a gente viaja, me escuta a música, a gente está num restaurante e escuta tocar a Garota de Ipanema, arrepia, assim, né, de pensar, uma música tão tocada e foi feita, né, para minha mãe, uma música tão linda.
E é óbvio que eu tenho muito, muito orgulho dela, né? Então, isso da Garota de Ipanema, essa história linda, tanto que eu coloquei o nome da minha filha de Heloísa, né, em homenagem à minha mãe. A música foi feita ao ver Heloísa Eneida, a Elô, com apenas 17 anos, andando distraída de biquíni pelas areias quentes da praia de Ipanema. Por ser muito bonita de rosto e seu corpo chamar bastante atenção devido às suas curvas, logo eles se inspiraram em criar essa composição. E ela ficou muito admirada e feliz por ser considerada a jovem mais bonita da época, da década de 60, já que ela inspirou uma grande canção. Elô continua garotinha até hoje, né? Até hoje ela é uma eterna garota. Ela é muito alegre, muito bonita, ela topa tudo, ela gosta de viajar, até hoje joga vôlei, joga frescobol comigo na praia. E é minha companheira, né? E se hoje não fosse ela, certo? Acho que eu não estaria vivo, porque ela é tudo de bom. Não existe mulher no mundo melhor que eu. E vou dizer mais, se eu passar para a próxima vida, né, eu quero encontrá-la outra vez. Modelo, musa, apresentadora, empresária e o mais importante de tudo, é mãe. A minha mãe é assim, uma pessoa muito, muito especial. Como eu estava falando, as pessoas falam, ah, sua mãe é linda, maravilhosa. Falei, porque as pessoas não conhecem, na verdade, minha mãe como minha mãe é realmente por dentro. Assim. Ela é uma pessoa que, em primeiro lugar, são os filhos, em segundo, os filhos, em terceiro, os filhos. Então, assim, ela faz de tudo, né, para estar sempre por perto. Não foi nunca ausente, porque, né, quando eu era menor, minha mãe trabalhava muito em televisão, e as pessoas falam, como é que ela conseguia conciliar a televisão com, né, a criação de 4 filhos? Ela conseguiu, acho que muito bem isso, porque sempre eu lembro da minha mãe muito presente. Amiga, companheira. A Elô Pinheiro tem 4 filhos. Kiki Pinheiro, a mais velha, que ocupa páginas da mídia brasileira, eventualmente fazendo desfiles e fotos. Além de Jô Pinheiro, Fernando Júnior e Ticiane Pinheiro. Ticiane é formada em jornalismo e cinema. É casada com o empresário e apresentador Roberto Justus. E no desejo de ser mãe, engravidou. Mas, infelizmente, em julho de 2008, sofreu um aborto espontâneo. Foi um duro golpe na sua vida. Mas, com o apoio da família, ela não desistiu. E meses depois, engravidou novamente de uma menina, que nasceu no dia 21 de julho de 2009. Essa garotinha, que passou a ser a pessoa mais importante em sua vida, chama-se Rafaela. Ela é uma super mãe. Então ela faz os trabalhos, mas volta, sempre fala, Jô, não tenho esse tempo, vou correr para pegar a Rafa, vou pro clube, vai me encontrar no shopping, que eu tô indo com a Rafa para ela brincar um pouquinho na brinquedoteca do shopping, enfim. Ela é uma super mãe, assim, o tempo que ela tem disponível, ela quer estar do lado da Rafa. A Tícia também tem uma característica incrível, ela é moleca, ela é, às vezes, até um pouco imatura em certos aspectos, o que dá uma graça toda especial para ela. Ela já vai fazer 35 anos, mas parece ter 15, às vezes, entendeu? E como mãe, assim, ela é impressionantemente presente, ela é dedicadíssima, ela é doente pela Rafa, aliás, somos eu também. A Tícia, muito jovem, aprendeu a ser mãe e é um grande exemplo. O primeiro aniversário da Rafa foi um conto de fadas. O tema, a Princesa Cinderela. Muitos famosos apareceram para comemorar esse primeiro ano de vida da Rafaela, como o apresentador do Hoje em Dia e do Guedes e sua esposa Daniela Zurita. E tudo valeu a pena. A festa foi um encanto, com direito à carruagem e tudo mais. Agora, em 2011, ela completará 2 anos de idade. 2 anos de felicidade para o casal Justus e Ticiane. E, claro, também para a vovó Elô. A emoção de ser mãe. Desde ficar com aquele barrigão até o momento do parto. Daí já nasce aquele vínculo, aquele carinho, aquele amor. Amor incondicional de mãe. Ser mãe não é só cuidar. É ensinar e, principalmente, aprender. Cada palavra aprendida, cada passo dado, cada mundo descoberto, tudo é uma grande vitória. Por isso que ser mãe é especial, é entender o mundo novamente pelos olhos do filho. Ticiane escreveu em seu blog que a vida ficou mais colorida, que tudo mudou.
os seus valores, as suas prioridades, os seus problemas e suas vontades. Que Rafaela chegou ao mundo e encheu a sua vida de alegria. Ela também aproveitou para falar da sua supermãe no blog. Que Elô sempre foi incrível e essencial em sua vida, o seu verdadeiro porto seguro, o seu ídolo. Tiziane termina o texto com um pedido, para que todos amem suas mães todos os dias, para dar o devido valor em todos os momentos, para não esperar apenas o Dia das Mães para comemorar, porque ser mãe é sinônimo de doação e de muito amor. Tiziane disse que hoje sabe o quanto a sua mãe a ama e o quanto ela lutou para lhe criar, porque só quem é mãe para entender esse sentimento inexplicável e muito intenso. Essa mulher é um exemplo de mãe, um exemplo de sogra, uma pessoa, um exemplo de ser humano. Então, assim, ela, para esse Dia das Mães, não tem pessoa mais indicada para representar as mães do Brasil do que a nossa eterna garota de Ipanema, que é um ser humano acima da média. Ela é uma pessoa muito querida, muito doce. E Elô Pinheiro é uma mãe coruja e zelosa. Dá conselhos, defende a filha, chora junto e sofre junto. Elô a chama carinhosamente de Tice, que quando tinha 3 anos já acompanhava a mãe ao trabalho. Será que foi daí que veio essa vontade de também trabalhar na TV? Mãe e filha com vários pontos em comum. Um deles é a beleza, o outro, o trabalho. Elas até já posaram juntas, nuas, para uma revista masculina. Foi a primeira vez que uma mãe saía na capa junto com a filha e a edição foi um sucesso. O que você não deve saber é que Elô Pinheiro adora fazer bonecas de pano. Fala a verdade, Elô. Você só começou a fazer as bonecas para mimar as netas, não é mesmo? A gente sabe que você é muito ligada à família. Você mesma disse que o maior prêmio que a vida poderia lhe dar é a harmonia dentro de casa. Suas palavras. Acho que os casais perderam um pouco a paciência e a tolerância. Para ter uma vida tranquila, é preciso passar por cima das coisas, fechar os olhos, perdoar. Ninguém é perfeito. Todo mundo erra e é preciso aprender a relevar. Fica aí a dica da Elô Pinheiro. Eu queria muito conseguir dar essa educação que minha mãe deu pra gente, né? Eu queria tentar passar isso pra minha filha, porque, é assim, a gente, eu, a Kiki e a Tice, nós somos super unidas, são realmente minhas melhores amigas junto com a minha mãe, né? A gente abre tudo e conta todas as coisas que acontecem, coisas boas, coisas ruins. E se fico um dia sem falar com elas, é estranho. 3 gerações. Elô, Tiziane e Rafaela. Um dia, a Rafa também vai ser mãe. Vai falar de Tiziane com carinho, o mesmo do qual Tiziane não se cansa de demonstrar por sua mãe. O respeito, a harmonia, a felicidade está estampada na vida de Elô e de Tiziane. Elas são exemplos de sucesso, de beleza, de família, de mães. Ligadas pelo sangue, ligadas pelo amor. Amor de mãe e filha, que nunca acaba, que tudo compreende, que tudo suporta. Ticinha, parabéns pelo Dia das Mães. Então, eu queria que você soubesse que eu tenho muito orgulho de ser sua irmã e te parabenizar não só por esse dia, mas por você ser essa mãe que você está sendo com a Rafa, né? Uma pessoa incrível, sempre muito presente na vida dela. E é isso. Eu te desejo um ótimo Dia das Mães, tá? Amo você. Beijo. Oi, Ticinha linda. Eu te amo de paixão. Quantas recordações. Você está sempre no meu coração. Né? E você, lembra você, quando era pequenininha no Guarujá, como nós passeávamos juntos na praia, jogando bolinha com você. E hoje você já está uma garota legal, alta, bonita, linda, né? Bem casada, né? Com a neta, minha neta é maravilhosa, a Rafinha, puxa vida, fora de série. Ticinha, um feliz Dia das Mães para você e você continue sempre, sempre como você é, tá? Alegre, divertida e amiga de todos. Beijo, te amo. Tice, eu nesse Dia das Mães, eu quero deixar registrado aqui essa mãe que você é. Eu quero agradecer essa mãe que você é.
Eu quero agradecer de você ter gerado essa coisa incrível chamada Rafaela, essa menina genial, inteligente, acima da média, como todo mundo fala, de todas as crianças da idade dela. Essa coisa fofa, essa coisa que nos une cada vez mais. Tem a tua doçura, tem o meu jeito. Ela é tudo aquilo que nós sonhávamos em ter juntos, em formar essa familhinha que nós formamos. E você, como mãe, eu não poderia pedir nada melhor, nada mais sensacional do que você no nosso dia a dia, preenchendo aquela casa com essa alegria que você tem, cuidando dessa nossa joia rara, com essa qualidade, com essa dedicação que você cuida. Então, um grande dia das mães para aquela que eu considero a mãe mais importante do Brasil hoje. Parabéns a todas as mães do mundo. Vocês merecem. Vocês são mais que especiais. São quase super-heroínas. Daquelas que têm poderes de nos acalmar, dar colo e, por que não, uns puxões de orelha quando necessário. Mãezinha linda, te desejo um dia maravilhoso, né? Como sempre, um dia lindo junto com todos os seus filhos, né? Mãe, o que eu posso falar de você? Acho que eu só tenho a agradecer a essa mãe linda, maravilhosa e minha amiga, minha companheira. Em todos os momentos bons e ruins, você está sempre do meu lado. Quero que você saiba que eu te amo demais e quero você sempre perto de mim, tá bom? Um beijo, sua filha aqui. Tenho muito orgulho e eu queria que você soubesse que eu rezo todo dia, agradeço a Deus por ter escolhido você para ser minha mãe. Te amo. Minha Lolozinha querida, você sabe que nesses 44 anos de eterna felicidade, você foi tudo para mim e espero que continuemos assim, felizes como sempre, sempre cercado pelos nossos filhos queridos, pelas nossas netas e por todos os nossos amigos e familiares. Meu amor, eu te amo muito, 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 muito e quero que você seja muito feliz e que esse Dia das Mães seja um dia especial para você e para todas as mães do Brasil, tá? Um beijo muito grande, te amo muito, muito mesmo, você nem pode acreditar. Beijo. Você continue sendo esse ser humano incrível que você é, essa sogra maravilhosa que você é, essa mãe incrível dos seus quatro filhos, cada um com o seu jeito, com o seu estilo, e você sabe cuidar bem do estilo de cada um, essa avó incrível de três netas que você é, enfim, essa pessoa exemplo, essa pessoa gostosa de conviver, que você continue assim por muito e muito tempo, e linda do jeito que você é, e todas as pessoas te admiram, saiba disso, um feliz Dia das Mães, feliz Dia da Avó, se não existe, você é uma grande avó. Eu espero que você continue muito feliz. Feliz Dia das Mães, mamãe. Te amo, mamãe. Te amo muito. Feliz Dia das Mães, Elô, Tiziane. Meninas, por favor, tragam as flores para elas. Um pequeno gesto de carinho com vocês, Elô. Eu queria aproveitar e desejar Feliz das Mães não só para vocês duas, mas para todas as mães do Brasil, para todas as mães que assistem o nosso programa através da Record Internacional. E dizer que a nossa produção escolheu vocês duas não só por serem mulheres lindas, grandes apresentadoras, mulheres maravilhosas, mães, mas acima de tudo, vocês representam uma coisa que a gente dá muito valor, que é a família. Família unida, família que tem os seus acertos, tem os seus erros, mas o mais importante, tá sempre assim, ó, juntinho, não importa o que aconteça, tá sempre aí, um do lado do outro. E não importa a geração, seja a primeira, a segunda, a terceira, a pequena Rafinha que chegou há pouco mais de... há quase 2 anos, pequenininha, linda. Gente, vocês não imaginam a Rafa. Outro dia eu tava falando com a Tiziane no telefone, escutei alguém falando do lado dela, falei, mas Tiziane, quem é? Falou, né, a Rafa, ela já tá repetindo tudo. Ela, tia Ana, tia Ana. Eu não acreditei. Ela tá falando pra caramba, é super precoce. Agora eu queria agradecer você, a sua produção, ao Vildomar Batista, por essa homenagem linda, e queria desejar um feliz Dia das Mães pra sua mãe, para todas as mães que estão nos assistindo, para minha mãe, para minhas irmãs,
Mãe, eu te amo muito. Obrigada realmente por você ser essa pessoa tão especial que você é, viu? Obrigada a todas vocês. Quero desejar a todas as mães esse carinho dos filhos. Quero que passe esse dia com muita alegria. Gente, olha, foi um momento de muita emoção. É uma página do livro da minha vida. Jamais eu vou conseguir esquecer esse momento. Olha, pegou fundo no meu coração. Obrigada a todos vocês, a toda a equipe desse programa maravilhoso da nossa querida Ana. Feliz Dia das Mães para sua mãe, para todas vocês. E aqui uma rosa simbolizando todas as mães. Um beijo.